amigos do YouTube, aqui estou eu mais uma vez para fazer mais um vídeo de unboxing para o canal. E quem acompanha o canal sabe que eu comprei um headset e o cara, no lugar de um 7.1, o cara me passou um headset estéreo, né? E eu vou estar devolvendo um sábado agora para ele, porque eu não quero. E depois que eu fui ludibriado por essa loja, né, que fica na Santa Figênio, eu já fiz até um vídeo, né, a respeito deste caso. Eu resolvi dar uma pesquisada na internet, me informar mais a respeito desses headsets, né? E acabei pesquisando no Mercado Livre bastante e, e achei um, um autêntico, né? um verdadeiro 5.1, que é o Turtle Beach, o um modelo Z6A. E eu me interessei por ele, é, entrei em contato com o um cara, mandei pergunta pro o vendedor. Ele me respondeu as dúvidas né, que eu tinha, sanou as minhas dúvidas e eu resolvi comprar né porque até porque eu vi na foto é um headset semi novo não é um headset novo eu vi na foto eu gostei do headset e depois que eu cliquei em comprar ele ainda me enviou algumas fotos por e-mail me garantiu que o produto está funcionando e eu comprei só que ele tinha colocado um anúncio aquele anúncio grátis que não tem direito a você pagar pelo mercado pago ele é do Rio Grande do Sul aqui que eu fiz infelizmente hoje não dá para se confiar em ninguém é, eu queria confiar nas pessoas, mas infelizmente hoje não dá para confiar. A prova disso foi o que aconteceu com o headset. Eu comprei um 7.1, o cara me vendeu um, um estéreo e eu falei para ele: eu só compro se você colocar um outro anúncio em que que eu tenha a possibilidade, né, a escolha de pagar via Mercado Pago. Ele assim o fez, só que ele aumentou em 20 reais o preço e eu pedi para ele enviar via SEDEX. Ele me enviou ontem um produto por volta de 11 horas e hoje já está aqui na minha casa, né? Que eu moro aqui em São Paulo. Ele é do Rio Grande do Sul. Chegou até com uma certa rapidez. E assim, quando você compra um produto e um produto é novo, você, você tem quase certeza que vai ter um produto novo ali. Se tiver algum defeito de, principalmente produto eletrônico, é suscetível a ter defeitos, né? Mas claro que um produto novo você não tem surpresas. Como é um produto semi novo que já foi usado, eu vou abrir aqui, mas eu vou abrir com o um pé atrás. Pode ser que eu tenha alguma surpresa. Vai que tem um fio que está estragado, que ele não me mostrou. Então eu vou abrir aqui em primeira mão para vocês. E vamos ver o que, que dá aí. Vamos ver se eu tenho sorte aí na compra. Já está meio aberto aqui que eu abri para adiantar, né? para não me alongar muito no vídeo esse esse headset como eu falei é um autêntico headset 5.1 canais né porque as fabricantes também ele, às vezes eles pegam um, um, um headset estéreo e colocam lá 7.1 canais 5.1 canais e na verdade é 5.1 7.1 virtual né e esse aqui é um no caso é um Truison Round, que quando é o é, verdadeiro 5.1 7.1 aqui na caixa pelo jeito pelo que eu tô vendo aqui está zero mesmo. O headset. Só a caixa, né? Vamos ver dentro, né? Aqui, quando eu falo que é um verdadeiro 5.1, vocês podem verem aqui. Se eu não me engano, esse aqui é um subwoofer e esse aqui são os outros alto-falantes, né? E quando é um estéreo, ele só tem um alto-falante só, pelo que eu andei verificando na internet. E de todos que eu pesquisei, eu fiquei interessado naquele Triton, é, eu acho que é o... não sei o que lá mais Só que ele tava muito caro e o que deu pra mim pegar foi esse aqui mesmo E pelo jeito, pelo que eu estou vendo, o produto está zero Tem até o plastiquinho aqui ainda Tem o plastiquinho tudo no, nos fones E vamos abrir aqui agora pra ver o que me aguarda, né? Né, só o fone em si, tem que ver os fios são, são vários fios, né Eu pensei em comprar um sem fio, mas teve um colega meu Que falou que dá interferência e tal Não é tão bom, Vom, vamos ver se eu vou me dar bem Com isso aqui Porque eu, eu não tinha interesse em comprar Esses headsets, né Aí o meu, o meu convencional do Xbox One Deu problema Aí de tanto o pessoal falar que é legal Tudo que é diferente Eu resolvi me aventurar nessa Nessa nova <laughs> Nessa nova onda aqui, vamos ver se é legal né? Aqui está o headset. Headset realmente ele está novo mesmo, olha. Tá zerado. Zerado, aqui tem um coqueirinho do Turtle Beach. Aqui também. Ele é de tecido aqui, no caso... Olha, aqui pra vocês verem, ó, tem até o plastiquinho aqui ainda ó, Ele não tirou nem o plastiquinho Eu espero que eu tenha dado sorte Porque um headset desse aqui Eu pesquisei no No Walmart, pesquisei no Pesquisei no No Submarino Nesses, nesses grandes varejistas Tava de 500 a 600 reais esse headset aqui, né? O fone dele aqui Ele é diferente um pouco Ele é legal pra caramba Parece um canduíchezinho e vamos ver se eu consigo tirar ele daqui, né? ó, aqui é o plug, né? Vou tentar é, mostrar tudo pra vocês aí, vou ver se eu não esqueço de nada, né? Um plug diferente, tem este cabo aqui. Esse cabo aqui ó, já é bem diferente do do que o, o enganador me passou, né? O cara da loja lá me passou. O que ele me passou só tinha um, um branco e um vermelho. Já esse aqui não, 5.1 já são vários cabos. Eu nem sei como. Ó, tem um adesivo aqui ainda, ele nem utilizou ainda o adesivo. Eu nem sei como liga isso aqui no Xbox One. Pelo que eu andei é, verificando na internet, eu ainda vou ter que comprar um adaptador porque o Xbox One não tem entrada vídeo componente, essas coisas assim, ele só tem entrada e, e sair da HDMI. Então para mim conectar ele, eu acho que eu vou precisar de algum adaptador. E eu não sei como extrair os 5.1, é, canais dele, né? Porque é, pelo que eu vi é, várias pessoas falando é difícil conectar ele para conseguir os 5.1 canais, né? Aqui tem um outro cabo, eu nem sei para que, que serve ainda está no plástico. Aqui vamos ver. Aqui nós temos a basezinha dele aqui, né? Vamos ver o que, que tem aqui. Aqui tem on, mic, mute. Deve ser on, microfone, mute, sound. Hard. Front mais menos, aqui tem um acho que é P1 isso aqui, e tem com um o desenho do controle do Xbox. Isso aqui não sai. Isso aqui eu acho que é para controlar o sub Isso aqui eu não sei para que, que serve. Eu acho que esse aqui é o volume geral. E aqui acho que liga e desliga. Deixa eu ver o que, que tem mais aqui. É, tem essas pontas aqui, uma ponta USB, essas quatro pontas coloridas, isso aqui, Esse papelzinho, o um manualzinho que eu acho que não tem português também, assim como o outro, não tem português. E é isso galera. Agora o próximo passo é eu testar, né? Vou testar ele para saber se está funcionando, porque inteiro está, não tem nenhum detalhe. Nada mesmo, pelo que eu pude perceber. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês gostem. Curtam o vídeo aí. E como eu peço sempre, me ajudem aí na divulgação do canal, porque o canal é novo. E um grande abraço. Fique com Deus. Valeu. Tchau.